Olá pessoal e bem-vindos de volta a Marvel's Spider-Man. Vamos dando continuidade aqui nessa série. E antes de assistir esse vídeo, lembra de se inscrever aqui no canal, comenta, recomenda esse vídeo, dá aquele like. Enfim, bora jogar. Até quem vive onde Judas perdeu as botas já sabe da perseguição em alta velocidade entre a polícia, o Spider-Man e os demônios. Mais uma vez, o Spider-Man pega uma situação ruim e deixa mil vezes pior. E temos um ouvinte muito inteligente que concorda comigo. Você está no ar com J. Jonah Jameson. É, Sr. Jameson. Eu estava indo para o trabalho e quase fui atropelado. Eu sei que o Spider-Man salvou a vítima do sequestro e acho isso ótimo. Mas eu podia ter morrido. Não só você. Esse é o problema daquele maníaco mascarado. A polícia pode coordenar esforços, interditar ruas, bloquear passagens inteiras, porque são uma equipe. O Spider-Man é o único homem que só liga para uma coisa. Spider-Man! E você quase pagou por isso, com sua vida! Oi, Parker! Bem a tempo de comemorar! Comemorar? Pera, cadê os braços? Caramba, que demais! Mas como você... Rede neural intracraniana. Velocidade de neurotransmissão abaixo de 1 nanosegundo. Mais rápido que os sinais dentro do cérebro. Ainda mais uma prótese externa. Conseguimos, Peter. Ninguém pode tirar isso de nós. Incrível, eu... E seu trabalho na rede neural foi a chave... Mas ainda nem testamos, não sabemos de tanta coisa. É uma maravilha. Aqui, dê uma olhada. Isso é impressionante. Mais um pequeno erro. Pico de voltagem. Deve ser fácil de arrumar. Vamos ver se deu certo. Não, isso é pior do que pensei. Espero que tenha estabilizado. Droga, o pico tá em cascata. Não sei se consigo consertar isso.
Isso não é bom. Doutor? Doutor, eu achei um possível problema. Tudo tem problemas se você olhar. Mas a sorte favorece os audazes. É hora de mostrar ao mundo o que fizemos. Otto, a rede neural não isolou seus neurônios motores. Pode estar afetando outras partes do seu cérebro. Suas inibições, seu humor. Acho que a gente precisa de mais testes. Já testamos demais! Pela primeira vez na vida, eu não me sinto um fracasso. Me sinto eu mesmo. Otto, você não é um fracasso. Mas isso pode danificar sua mente para sempre. Por favor. Certo. Certo. Não se preocupa. Falta pouco. Vou continuar. Corrigir umas falhas. Vai. Vai. Tudo bem mesmo? Sim. Obrigado, Peter. Por tudo. Estamos ao vivo no terminal Grand Central, onde o prefeito Osborne vai falar com a imprensa. Martin Lee está atrás das grades. Quando eu prometo algo à cidade, eu cumpro. O povo de Nova York logo vai tomar uma decisão que pode mudar o curso da cidade para sempre. Quando vocês forem votar, lembrem-se do que eu fiz. Nós estamos mais seguros agora do que nunca. Mentiroso! Você não tem nem ideia do que eu planejei pra você. Vou falar com o Miles. E aí, Pete? Oi, Miles. Eu só queria ver como tá com tudo isso do Lee. Olha, se você não quiser mais trabalhar lá, eu e a May vamos entender. Eu quis largar quando soube. Mas aí lembrei do que meu pai dizia. Um herói é só um cara que não desiste. É verdade. Isso se ele estiver fazendo a coisa certa. Eu arranjei esse emprego pra você. Não quero que você continue se ache errado. As pessoas aqui... Nada do que o Martin Lee fez é culpa deles. Eles precisam de ajuda e eu tô ajudando. Acho que o meu pai ia querer que eu ficasse. Ia ficar orgulhoso. Tenho certeza disso. E Miles, também tô orgulhoso. Quando quiser conversar, me liga. Valeu, Pete. Eu tenho que ir. A May me deu uma lista de materiais de escritório pra comprar. Falou?
Peter? É, como tá? Ah, vou levando. Eu não sei se eu acho legal você cuidar de tudo isso sozinha. Precisam de ajuda. Se eu perder umas horas de sono, tudo bem. Você teve notícias do Sr. Lee desde... Ah, não. O Martin que eu conheço nunca faria isso. Seja lá o que virou. Não vou me lembrar dele assim. Então, como vai a MJ? Ela... Bom, é complicado. A sinceridade. Foi assim que eu e o Ben superamos nossos problemas. Vocês tiveram problemas? Ah, lógico. Principalmente na sua idade. Então, você é sincero com ela? Ela te conhece mesmo? Ei, aumenta aí! Quero ouvir isso. Um porta-voz da polícia confirmou que esse caminhão suspeito estava levando o dispositivo usado no ataque da Grand Central. Ah, isso não tem fim. Peter? Capitão Watanabe, deixe sua mensagem. Yuri, cadê você? Me liga quando ouvir isso. Ah, tomara que o bafo do diabo ainda esteja lá. E bem protegido. Se os demônios... Eles acharam o caminhão. Isso virou a maior catástrofe. Equipe Cerquinha Central, me atualize da situação em Turtle Bay. Central, BBTP Bravo, enfrentando demônios. Amigos, o mentor por trás do atentado à prefeitura finalmente definiu deles. E acreditem ou não, é o filantropo Martin. Vou falar daqui a pouco sobre o psicológico perturbado que mede. Demônios de vez. Obrigado pela ajuda, mas tínhamos tudo sob controle. Só dando reforço, quase. Spider-Man. Temos que correr. Vamos! O que aconteceu? Foi um ataque coordenado. Acho que foi planejado de fora. Cada pavilhão foi liberado. Daqui a pouco, todos os prisioneiros da Riker vão estar na Quinta Avenida. E a balsa? Tudo bem. É de segurança máxima. Tem mais proteção e uma rede elétrica separada. Ótimo.
E o bafo do diabo? A Sable cuida disso. Confia neles? Tem alguma escolha? Devia ter usado o cinto. Isso é ruim? Porque parece. Significa que alguns detentos estão armados com lança-foguetes. É ruim mesmo. Deixa comigo. Se vocês voltarem às celas e se comportarem, a gente pode esquecer isso. Trazer lança-foguetes a uma prisão. Alô? Aqui é o Sargento Renton. Alguém nesse canal? Aqui é Capitão Watanabe. Onde você está? Acesso elétrico. Soterrado, perto do pavilhão D. Tentando restaurar a energia. É você no helicóptero? Positivo. O que aconteceu aqui? Não sei. Primeiro a energia acabou. E aí começou o inferno. Aguenta aí. Vamos te tirar o quanto antes. Ouvido. Cadê todo mundo? Estão atacando meu carro! Ajuda o diretor! Vou continuar tentando restaurar a energia! Tá, tô indo. Sempre pode ficar pior. Atenção a todos! O evacuado é prometido! Saiam daí!
Seja tão ruim quanto parece. Adoro o otimismo, mas pela minha experiência, quando parece ruim, geralmente é pior ainda. Cuidado! Yuri! Está escorregando! Vem. Aguenta aí! Você tá bem? Tô. Bem-vindos à festa! Bem na hora dos fogos de artifício. A condição não foi aprovada, galera! Electro? Por que ele tá soltando todo mundo? Eu vou à sala de controle ver se a situação tá muito ruim. Tá bom, eu vou entrar na festa. Todo mundo quietinho, voltando à cela e trancando a porta. Tá bom? Por favor? Uma prisão com todos os bandidos que tem nos últimos dois. É bom demais pra ser verdade. Scorpion, pode aguardar um minuto? Eu tava no meio de uma ligação. E era importante. Te perdi por um segundo, você tá bem? O Electro, o Rio e agora o Scorpion estão soltos. O que tá rolando no resto da prisão? Sistema de câmeras quase pronto. Já te aviso da situação. Tá, eu continuo atrás do Electro. Acabou! Olha só! O cara é outro!
Spider-Man! Achei que era uma perseguição! Você não pode me deter! Mas estou lisonjeado por continuar tentando! Se você me disser pra quem tá trabalhando, eu pego leve com você! Brita! Ninguém aceita essa minha oferta! Meu traje novo? Deslumbrante. De onde veio? É um clube exclusivo. A gente quer sim! Atrapalhe. Cada um tinha uma missão. Sua dívida será quitada quando acabarmos. Vão. Tantos anos. Tantas mentiras. Acabou, Norman.
Hora de mostrar a verdade. May, tudo bem? Sim, tudo. Você pode distribuir isso para todos? Claro. Mas estão dedicados a encontrar uma cura para essa doença fatal. Uma rígida quarentena foi imposta à cidade pela Sable International, que mantém fiscalização em todos os pontos de trânsito. Por toda a cidade, a polícia e a Sable continuam enfrentando fugitivos da Riker e da Balsa. Enquanto isso, o prefeito Osborn declarou que o Spider-Man é o culpado pela fuga da prisão e pela epidemia na cidade, decretando-o um fugitivo. Mas ele ainda não apresentou provas. E muitos acreditam que o prefeito só está se esquivando da culpa, já que uma matéria do Clarim revelou que essa doença surgiu em um laboratório secreto e irregular da Oscorp, aqui em Manhattan. O prefeito Osborn insiste que a Oscorp está desliga isso. Um antissoro com o centro de doenças, mas não forneceu qualquer prova para sustentar essa alegação. Doutor Octavius, por quê? Como eu deixei isso acontecer? Eles me ligaram do hospital. Disseram que você sumiu. Preciso voltar ao trabalho. Os médicos disseram que você ainda tem 14 ossos quebrados. Então eu ainda tenho 192 não quebrados. Obrigado por me ajudar, aliás. O mais difícil foi te esconder da Sable. Eles te definiram como alvo prioritário, sabia? Eu aceito humildemente a honra. O que está acontecendo com a cidade, Yuri? Eu não sei. Parece o fim do mundo. Talvez seja. Tô aqui pra ajudar. Ótimo. Tem gangues de fugitivos da prisão se unindo e dominando quarteirões inteiros. Roubando, ameaçando moradores locais. Fazem de tudo. Eu cuido deles. Mais alguma coisa? O prefeito mandou a Silver Sable fazer de tudo para encontrar o Lee e o Octavius. Então ela tá prendendo pessoas aleatoriamente, confinando todo mundo em bares pela cidade. Até ouvir boatos de técnicas avançadas de interrogatório. Ou seja, tortura. Não se preocupa. Eu resolvo. A cidade é nossa, Yuri. Vamos tomar ela de volta. Ótimo. Meu pessoal tá procurando supervilões. Eu te aviso quando souber mais. Por enquanto, tenta manter a cidade sob controle. Atenção, unidades fugitivas estão saqueando suprimentos de emergência. Unidades perto do Corsair Soul se escondam. Precisamos de mais agentes. Tem pessoas doentes contando com essa comida para sobreviver. Pessoal, controle de porções! Peter, tô tentando ligar para você o dia inteiro. Você tá bem? A fuga da prisão virou a cidade de ponta cabeça. Eu tô bem, May. Tô seguro. Tô mais preocupado com você. Ah, não. Não me venha com essa conversa. O Festa é o lugar mais seguro da cidade agora. As outras sete mais ao centro, nem tanto. Tomara que continue assim.
Apareço por aí quando puder, né? Te amo. Também te amo, né? Você vai. Bando de comandos. Valeu, arca pra esse pai. Bom, e com isso nós ficamos por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse plot twist. Eu achei genial. E se você gostou, clique em gostei. Não gostou, clique em gostei também. Lembra de se inscrever aqui no canal. Ativa o sininho, comenta, diz o que você tá achando e até a próxima. Adeus.